Dando início ao Papo de Esportes com as crônicas do professor Ronaldo e os resultados das competições de final de semana. Em cada canto deste imenso Brasil, ouviu-se um canto de campeão. Com o término dos campeonatos regionais neste final de semana, as atenções se voltam ao Brasileirão, um campeonato extremamente competitivo que envolve clubes da primeira, segunda, terceira e até quarta divisão. Os clubes que não conseguiram se classificar para uma das quatro divisões, só Deus sabe o que estará fazendo durante o restante do ano. São coisas aí do futebol brasileiro. O histórico tem demonstrado que os campeonatos regionais tem pouco ajudado na preparação para o Campeonato Brasileiro. Apenas os clubes que estão ou estavam disputando a Copa Libertadores da América serve de parâmetro para o brasileiro. O restante estará se ajustando durante o campeonato. O que temos visto são clubes tendo bons desempenhos regionais e chegando ao brasileiro mais para ilusão do que para campeão. Enfim, está chegando a hora da verdade. Pelo menos essa é a minha opinião. Perfeito, professor Ronaldo. Bom dia. Bom dia, Otávio. Bela crônica. Bom dia, Edson. Bom dia, ouvintes. E aí, Edson? Bom dia, Otávio, o Ronaldo, professor Ronaldo e os ouvintes aqui do Conexão Itajubá, Papo de Esporte. Well, se finir... Ah, gostou da mistura do inglês com o francês? Se finir os campeonatos locais, ou seja, Campeonato Paulista acabou, o Campeonato Mineiro finalizou. Professor Ronaldo, Santos empatou com o Corinthians num jogo, assim, digamos, onde os goleiros tiveram uma participação interessante, mas não deu para o Santos, né, professor? Mesmo na Vila Belmiro. Vejo que o título foi mais do que justo, né? E mais do que nunca fica, né, evidenciado aquilo que a gente comentou aí durante essa fase, né, classificatória do Campeonato Paulista e os demais também, em que essa fase realmente não serve para muita coisa. Você veja que o Corinthians, a classificação dele, né, foi, se não me engano, em quinto lugar, né, e foi o campeão. E a gente sabia. E é engraçado que o São Paulo, que foi o primeiro, a melhor performance, acabou sendo eliminado nos pênaltis, né? É. Então é uma demonstração que precisa rever, né, a forma do campeonato. Nós pudemos aí observar nos dois últimos finais de semana realmente uma grande festa, porque o torcedor deixou exatamente para a decisão, né? Então os estádios encheram, mas durante o campeonato mesmo o público muito baixo. Levando em consideração vários estaduais Brasil afora, não só em São Paulo, a gente teve um nível fraco de tanto de presença de público quanto de clássicos em São Paulo, por exemplo, muito aquém do esperado. De repente, um campeonato estadual mais curto, de repente poderia ser algo mais interessante. Bom, os gols da partida foram feitos. O Santos fez o gol pouco. O Cícero fez pelo Santos e o Danilo empatou pelo Corinthians. Eu lhe pergunto, o Danilo, que não é aquele exemplo de técnica, de performance, como um grande jogador, acabou sendo o cara de destaque nesse time, né? Junto com o Paulinho. Ele joga pro time, né? Então é um daqueles jogadores que o técnico gosta, porque tem muita aplicação, né, tática, cumpre a sua função. E chuta bem, hein? E alguns jogadores parece que são predestinados, né? E ele é um deles. E quando o time tá jogando bem, aí qualquer jogador mais ou menos acaba virando um grande jogador, quando tá tudo funcionando. Mas você sabe que ele falou uma coisa que eu achei muito interessante. Ele disse, não adianta você passar por um time, né, fazer uma grande atuação durante a sua passagem nesse time, mas esse time não ganha nada. Porque não marca. Passa no esquecimento. Agora, estando no time campeão como o Corinthians. Sim. Campeonato Mineiro, só para encerrar aqui no Santos e Corinthians, Neymar anulado. Neymar de partida parece que agora vai. Cabeça na Europa, né?
as defesas brasileiras já sabem marcar Neymar? Será que isso tem sido um ponto importante nessa má performance do jogador? Eu acho que os técnicos vão estudando, né, vão orientando. Mas eu vejo também que o Neymar, nos últimos dias aí, acho que ele está a cabeça em outro lugar. Eu acho que tá na Espanha, a performance, né, dele também, né, não deixou realmente a desejar. A performance do Santos, no geral, O Santos caiu. Com esses, agora, sem o Neymar, né? Se com o Neymar vai ter que... É. Porque, na realidade, o time do Santos, ele está montado tendo o Neymar como referência, né? Campeonato Mineiro, Cruzeiro 2, Atlético Mineiro 1. O Cruzeiro precisaria estar vencendo 3-0. Fez um primeiro tempo sensacional. 2-0, rapidinho. Tinha tudo para acabar com o Atlético e, no segundo tempo, deu o Atlético Mineiro. É, porque imagina o que aconteceu no vestiário. Aí o Ronaldinho não jogou nada, né? O que aconteceu no vestiário depois daquele primeiro tempo? Realmente o Cuca deve ter batido na mesa lá, deve ter... Porque realmente o Atlético, acho que psicologicamente, né, influencia muito. Então o Atlético entrou no primeiro tempo diferente daquilo que a gente tem visto aí nos últimos jogos. E depois, no segundo tempo, aí ele voltou diferente. A questão do placar elástico no primeiro jogo realmente interferiu. Ao contrário, o Cruzeiro realmente entrou com muita determinação. Isso que levou realmente esse placar do primeiro tempo. E aí, no segundo tempo, acabou igualando. Edson. Agora imagine você o coração dos atleticanos. Ir por um jogo vencendo de 3-0, primeiro tempo o Cruzeiro faz 2. Eu vou dar pra você o exemplo de como é que é essa rivalidade. Eu encontrei um amigo cruzeirense, o Guila, ele falou assim, eu ainda falei pra ele, é pena, sinto muito seu time não ter vencido. Ele falou assim, que isso? Foi maravilhoso, até os 31 minutos do segundo tempo. Porque aí cresceu. O atleticano sofreu. Eu pensei, poxa. Não, sofreu e a torcida do Cruzeiro passou a acreditar. 2-0. Claro, claro. Né? E do jeito que estava jogando, aí passou a acreditar. Isso realmente tornou o jogo mais emocionante. Eu não lembro, né, o nome do jogador do Cruzeiro, mas uma bobagem só que ele fez foi suficiente. Foi o jogador do Flamengo, lateral esquerdo, quem o Egídio. É? Egídio. É ele. Ainda bem que dá. Deu a bola ali pro... Entregou a bola e depois fez o pênalti, acabou o serviço, né? Bom, tá aí, Cruzeiro 2, Atlético Mineiro 1. Isso, no frigir dos ovos foi, na verdade, 4-2, né? Com o jogo de 3-0 do Atlético. Merecido, inquestionável. É, exatamente, o Atlético Mineiro venceu, apesar do Cruzeiro ter feito a melhor campanha. Mais uma vez, quem faz a melhor campanha não se beneficia, apesar de que o Cruzeiro, se ele vencesse 3-0, já levava, né? É, mas aí a gente tem que considerar também que o Atlético está dividido, quer dizer, ele estava no Campeonato Mineiro fazendo para o gasto com foco na Libertadores. Isso aí também interferiu aí na campanha do Atlético. Bom, na Copa do Brasil, que aconteceu na semana passada, na rodada da semana passada, o Flamengo venceu o Campinense por 2-1. Ele eliminou, né, o campeão da Lampions League. O Internacional bateu o Santa Cruz por 2-0 e o Bahia venceu o Luverdense por 2-1, mas tá fora. Aliás, venceu por 1-0 e ficou de fora. Já o América Mineiro, lá na Ressacada em Floripa, pegou o Avaí de jeito, 3-0. Parabéns ao América. Próxima rodada vai ser agora amanhã. Na terça-feira jogam o Sport ABC, na quarta-feira o Vitória joga contra o Salguense, o Figueirense enfrenta o Arapongas, o Botafogo joga contra o CRB, Cruzeiro enfrenta a Resende, Santos joga contra o Joinville. Na quinta, Coritiba e Nacional e Fortaleza contra o Confiança de Sergipe. Pela Libertadores, nós tivemos aí o Palmeiras ficou fora porque perdeu do Tijuana por 2-1. Corinthians ficou fora porque empatou com Boca em 1-1 no Pacaembu. O Grêmio levou em Bogotá, perdeu para o Santa Fé de 1-0, também ficou de fora. Bom, então nós vamos ter Fluminense e Olímpia na quarta-feira, em São Januário. Vamos ter Atlético Mineiro e Tijuana na quinta-feira, lá em Caliente, em Tijuana. E é isso. Para os amantes da Fórmula 1. 6 clubes brasileiros, ficaram apenas 2. 2, né? Pois isso é muito triste. Só nessa rodada caíram Corinthians, Palmeiras e o
Grêmio. O Grêmio, os três exatamente. São Paulo foram eliminados. É. Exatamente. Rapidinho. E para os amantes da Fórmula 1, aliás, aos críticos do Rubinho Barrichello, ele foi, sem querer, querendo, foi o segundo lugar na Stock Car na Bahia, porque não trocou pneu. E pela Fórmula 1, grande prêmio de Mônaco no circuito de Mônaco, agora domingão, às 9 da manhã. Glamour, príncipes, princesas, iates, cassino, coisa e de gente rica. Muitas lembranças na era Ayrton Senna. E grandes lembranças, é isso aí. Professor Ronaldo, muito obrigado. Eu que agradeço, uma boa semana a todos. Edson Wander. O destaque, então, que nem você falou, só dando um destaque aqui, o início do Brasileiro semana que vem, a gente vai poder falar a respeito disso, e também a vitória no sábado de Vitor Belfort, o vovô aí do UFC, vencendo mais uma luta. Tu gosta daquelas pancadarias, né? Aqueles caras se pegando e tal. Ah, bacana. Tudo bem. São artes marciais, eu acho legal. Falou. Um abraço ao professor Ronaldo, também Otávio e os ouvintes aqui do Papo de Esporte. É isso aí, Edson Wander, muito obrigado. Professor Ronaldo, muito obrigado. O Papo de Esporte volta na segunda-feira que vem.